Tem o maior reservatório de água doce do planeta. Mesmo assim, muitas cidades já vivem a crise do abastecimento. O momento é de repensar a nossa relação com a água e de modificar a cultura do desperdício pelo da preservação. O 28º Inverno Cultural da UFSJ traz uma série de eventos e oficinas sobre o tema A Cultura da Água. O tema água também, por si só, já está no momento de dificuldade. A gente vê essa questão da escassez da água, ele não veio à toa, ele não veio por isso, não foi à toa, foi exatamente para fazer as pessoas repensarem essa questão da água, né? E coisas do dia a dia nosso, mas que um momento como esse é importante para que as pessoas comecem a refletir sobre essa questão da água. Se a nossa relação para a vida em sociedade ela tem uma fundamentação em como que a água está disponível, é importante que a arte e a cultura também reflita sobre esse elemento que permeia toda a história da vida humana e ao mesmo tempo é tomado de forma tão dada que não é cuidado como deveria. A gente finalmente descobriu a água como um bem precioso. E é muito curioso ver que um evento que não é um evento ambiental, mas sim um evento cultural, mostrar que mesmo quando se fala de arte, é importante e é pertinente também falar do meio ambiente e de um bem tão precioso como é a água. De abertura que aconteceu no Solar da Baronesa reuniu 4 mostras de artes, uma delas colaborativa. Na exposição O Benefício da Dúvida, o público teve papel fundamental na construção da obra. A pessoa vai preencher uma ficha que tem todas as indicações de tamanho, de cor e algumas coisas que são temáticas. Se ela quiser fazer uma breve descrição, ela vai poder fazer, e se ela quiser fazer um estudo atrás, um desenho. E aí, posteriormente, a gente vai representar isso. Nós três, enquanto artistas, temos a nossa produção autoral, mas a ideia é construir algo do coletivo, assim, que fosse colaborativo. Eu queria ver a minha ideia exposta na mão do artista. Então, eu achei essa proposta bem interessante. Fiquei muito curioso para saber e vim aqui exatamente para poder participar disso aí, ver como é que eles representariam a minha ideia.